Esse vídeo aqui é pra minha mãe. Se você não for minha mãe, passa. Vai, meu filho, passa. Obrigado. Ô, mãe, compra miojo, mãe. And your fear, your dark side. I am the nightmare from which you have never escaped in all these years. Standing before me, you are nothing! Hey, are you done?